Este desafio consiste em fazer uma fogueira de gravetos. A fogueira de gravetos é um tipo de fogueira que nós provavelmente já fizemos. É o tipo de fogueira que requer menor utilização de ferramentas. E vou-vos preparar uma pequena fogueira. O objetivo vai ser fazer uma fogueira e deixar madeira para a realização de uma segunda fogueira. Eu arranjei aqui um pequeno tronco que nos vai ajudar. Isto é o ideal, porque temos aqui todos os tamanhos de madeira que vão ser necessários. O ideal será nós começarmos por arranjar madeira da espessura de uma mina de lápis, que é mais ou menos o que temos aqui. Depois, tendo uma quantidade suficiente de madeira deste tamanho, passamos para o tamanho de um lápis, que vai ser mais ou menos isto aqui, e depois para o tamanho de um dedo, aproximadamente. Depois de termos madeira do tamanho de um dedo, passamos a usar madeira do tamanho de 2 dedos e um bocadinho maior. Portanto, isto é começar uma fogueira a partir do pequenino até ao grande, não tem nenhuma ciência, é uma coisa que é completamente intuitiva, basta observarmos e experimentarmos. Hoje esteve a chover bastante esta noite, tenho tudo molhado. Como não tenho muito tempo, vou usar alguma sandália de algodão com vaselina. Ok, pessoal, já preparei aqui os diversos tamanhos a partir daquele ramo. Tenho aqui, portanto, ramos da espessura de aproximadamente uma mina de lápis, não é, lapiseira. Depois tenho aqui espessuras aproximadamente de um lápis, aqui espessura mais ou menos de um dedo e aqui espessura de aproximadamente 2 dedos. Portanto, a partir daí, se tivermos quantidade de material suficiente, já temos a nossa fogueira acesa e poderemos juntar outras coisas de maiores dimensões. Depois preparei aqui uma pequena base, apesar desta madeira estar completamente encharcada, vai permitir a circulação do ar e vai isolar um pouco do chão, que também transmite alguma umidade. E depois tenho aqui um pequeno tronco onde vou colocar a sandália ao lado e vou usar esta plataforma para permitir que a sandália queime facilmente com ar suficiente e vai, em princípio, provocar a ignição do restante material. O objetivo é este, é criar uma fogueira onde se veja aqui uma boa chama, e aproximadamente com 30 a 40 cm, e deixar preparado aqui mais lenha de vários tamanhos para acender uma segunda fogueira caso necessário. Esta é a prova. Espero que aceitem o desafio e vemo-nos na Academia no Ato.